Vamos a mais um vídeo, estou aqui tratando de um curso de uma nova série chamada Dia e Noite. Então, a Dia e Noite, né? Sobrevivendo Dia e a Noite, né? Vai se chamar Dia e Noite. Vamos aqui, minha skin, né? Claro, então pelo amor de Deus, dá um beijo. Vou lá pegar um pouco de madeira para o começo da série pelo barulho. Depois eu tenho uma sala de gravar lá pra frente, né? Pega o computador, porque todo dia eu gravo. Até tag eu vou gravar. Machado milha, né? Depois, uma pegada de pedra. Sempre começo, se eu vou pegando pouco de madeira, aí depois eu vou começar a pegar pedra para pegar mais madeira. Sabe que quando a gente vai construir a casa, a gente constrói assim, depois constrói uma casa, um retorno. Quando a gente tem um recurso. Se que é o menino dessa série solo e outra série com meu primo, ou essa série também com meu primo, é só falar pra esses outros negócios aqui atrás do meu dessa série, né? Esses outros não sei que vou falar nada pra eles. Então, eu vou achar daqui. Pra ele. Tinha gastado assim, pá. Meu Deus, o que eu achar daqui? Que eu escolho? De novo. Vamos morar dentro daquela montanha. Por que eu posto uma casa bem ali, ó? Tá reservado ali, ó. 25 madeiras já estão o suficiente. Bem ali. Agora ficou uma casona. Caraca, eu vou falar assim, ó. Caraca, casa bonita. Nossa, que montanha bonita, é isso. Galinha, tudo bem. Vamos pegar tudo que a gente gosta e que a gente precisa.
Porque eu acho que precisa de uma pessoa de uma escada de açúcar toda vez que a gente precisa. Quando a gente vai precisar, eu acordo. Neve também, tá bom. Um pouco de mineiro aqui, pessoal. Pra já dar um começo na. Tem um pouco de comida que eu não levo a carvão. Deixa eu pegar ali. 4 7. Dá um transporte aqui. Essa caverna. Tá subindo em cima da montanha e se abrigar aqui. Zero. Esse é o vídeo. Nosso primeiro vídeo. Tô indo, pô. Tô falando e fui.